Olá, paz e bem! Hoje, 8 de março de 2021, Dia Internacional das Mulheres, eu não poderia deixar de fazer um vídeo especial para homenagear essas mulheres guerreiras especiais e importantes e principalmente as mulheres da minha vida, do meu convívio. Eu sou José Carlos Ferreira, do canal Partilhe e Compartilhe. Quero pedir, se você ainda não está inscrito, se inscreva, participe conosco desse projeto, que é um projeto de evangelização, um projeto de formação e de informação. Muito obrigado pela sua inscrição e vamos lá fazer essa homenagem tão especial. Quero pedir a você, homem, você mulher também, se você gostar desse vídeo, após o seu like, compartilhe com as mulheres da sua vida. Muito obrigado. Mulheres, o tempo passa, a vida voa, as distâncias separam, os filhos crescem, os trabalhos vão e vêm, as paixões diminuem, os corações se rompem, os pais morrem, os colegas esquecem os muitos favores recebidos, as carreiras e profissões chegam ao fim, mas as mulheres, aquelas mulheres amigas da sua vida, estão aí. Não importa quanto tempo tenha passado e quanta distância física tenha existido, uma amiga nunca está demasiado longe quando dela precisas. Quando tiveres que caminhar por um vale solitário e tiveres de fazê-lo por ti mesmo, as mulheres da tua vida estarão ao redor do vale, animando-te, orando por ti, empurrando-te, intervindo por ti e esperando-te com os braços abertos ao final do caminho. Às vezes, elas até romperão as regras e caminharão ao teu lado. E virão e te carregarão, te levarão nos braços. Amigas, filhas, avós, namoradas, noivas, esposas, companheiras, mães, netas, tias, primas, sobrinhas, professoras, colegas de trabalho, amigas e todas as mulheres da tua família e do teu convívio são bênçãos de Deus na tua vida. O mundo não seria o mesmo sem as mulheres. Na verdade, os homens nem existiriam. Agora, convido você, homem, você aí mesmo, a refletir, a pensar e a lembrar de todas as mulheres da tua vida. Mesmo que algumas não mais estejam fisicamente ao teu lado, e concentra-te na importância que cada uma delas teve na tua formação, no teu caminho, na tua jornada. E pensas na importância que tem cada uma que hoje permanece na tua vida. Valorize, ame, homenageie, respeite, trate com amor, trate com atenção e carinho a todas elas. As mulheres são muito especiais. As mulheres são oásis do mundo, as flores que enfeitam os jardins das nossas vidas. Por isso, homem, não só hoje, mas todos os dias da sua vida, faça isso pelas mulheres que estão ao seu redor. Grande abraço, até o próximo vídeo. Abração.